acredito. Quem fez isso? O meu Deus do céu. Eu sabia. Meu pai do céu, quem foi que fez isso? Meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu, eu vou fazer ela cena. Olha. Olha, Nossa Senhora. Quem foi? Por isso que não estava na ligação. Gente, que ruim, meu Deus do céu. Quem foi? Quem foi? Oh, minha Nossa Senhora. Meu pai do céu, olha aí. Olha aí. Não, quebra tudo. Agora você que não tem cuidado com nada. É, dona Neide. Olha, por isso que todo mundo tá ligando uma falação. Um iria pra lá, um iria pra cá. E eu não sabia de nada. Não é maneira. Aí chega no lugar. Oh, meu Deus do céu. Agora não Minha tem filha. cuidado não. Tem cuidado não. Mexe com estupidez, enche de panela. Foi só ela, isso aqui não. passa panela, não. Foi quem? Foi Não. Isso aqui não pode pôr panela vazia aqui dentro. Oh, meu Isso aqui Deus não pode do pôr vazia céu. aqui não. Tadinha, minha filha, que É panela, não. ela. Eu sei que não foi só ela. Tá escutando? Não pode pôr panela aqui dentro. Oh, meu... Aí, Maria, tá gravado. Por que você tá ligando pra ela? Não, tô gravando aqui pra ela ver. Oh, meu Deus. Aí, Maria. A Neide aí. Tadinha, minha filha. Tá garantia tudo aí dentro, ó. Essa não precisa, né? É só apanhar pra Pra coisar e já era. Não precisa. precisa. Todo mundo tá sabendo. Todo mundo sabendo, menos eu. Até o tio Você Careca. falou que a Maria tá Careca tá sabendo. Até o tio Careca. O que você falou? Você não falou que a Maria tá dando O que risada? você falou? Oi? O que você falou pro careca? Falou que nós ia comprar a geladeira. De Deus, sem eu saber, né? Ninguém fala nada pra mim. Não sei como é lá que não falou pra mim.